Primeira parada, Bass Pro Shop. Bass Pro Shop. Né? Chompe aberto. Que filha da puta aí. Vamos levar essa porra. Porra, tô engraçadão, hein? Pô, esse carrinho tá barato. Então, esse que a gente vai levar. Vamos fazendo um dock. Primeira parada. Onde estamos, Rodolfo? Narração. Estamos no Bass Pro Shop. 4 horas de viagem. De parada. Para comprar uma garrafinha de água. Cadê a chave do carro? A chave do carro. Na volta. Gostou da loja, senhor? Incrível. Sapatinho de peixe. 26 Dockside. Mais uma hora. O dia tá lindo. É, pelo menos tá bonito aqui. Eu sofri, saber que eu vim também. Tu não pode ver. Ele me postando lá, ele me mandou uma paçoca de manhã. Tá ligado pra dele? Bom rival. Ih, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Na dancinha. Ó. É. Gostou do Nelly Cross? Vai estar aí. Vem high five, não, papai? Acho que você não vai querer, não, essa mão tava pelada, pai. Um high five, mano. Não. Nossa, você prepara o final de semana, hein? Se prepara. Final de semana, não. Fábrica de cerveja, tu bota o cheiro. Tá sentindo o cheirinho? Aí tu bota uma fábrica de cerveja. Quem não foi ainda? Eu acho que só eu. Quem que é ele? Você quer ir? Eu já fui, já. Não. Eu queria ver o... I'm upside down. Yeah. Olha pro chão, olha pro chão. Look up. Estamos chegando aonde, Rodolfo? King's Landing! King's Landing do Game of Thrones. É. King's Landing. Mó bizu, mano. Bike. Yeah? It's charged? Sim. Yeah, where's the other one? Aqui. Please. Should I connect it here? And then we can put it here. Oh, sim. Plan B, Plan B. King's Landing. Get kicks us out. Get ready with me. Um pro outro. Cocosa. Cocosa. Nossa remadora olímpica. Já preparada. Pulseirita. A gente não trouxe lugar pra botar o celular. Posso indicar um lugar. Uhum. Clearwater é um parque ou na playa? Uma playa. É uma playa muito clear. Sim?
vamos falar em espanhol. No, this is American. So we have to act like Americans. My name is Cardi. Get ready with me, second day. Are you recording? Um voleibol. A voleibol. Vamos pegar nosso caiaque. É rio. Rio. Vamos pegar nossa canoa. Yeah, but yeah, you can take a picture of it. Eu diria. Pesado atrás ou pesado na frente? Ajusta aí, você tem que falar o que fazer, só ajustar. Ajusta aí. Uau, o que é isso, meu Deus? Acabou a gasolina? I don't know. Tartaruguita, tartaruguita. We're gonna crash. Yes. No, no, we are not. Ay, no, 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 no. ¿Y ahora? Olha o jacarezinho ali. Jacaré? You're a captain. You're a captain, girl. You look like got a captain. I got you. I have my cap. Olá. Vamos. Paddle? Remar. Remar. That's paddle. Ai, estava atravessando um alligator lá. I know, you see them? See? Eita caralho! Pega aqui, deixa uma foto. Não é foto, não. Video. Video. Tá legal que tá no diving, no jump. No... Chegamos no estacionamento. Como é que foi aí? Hã? Umas turbulências no início, né? Rodolfo estressadíssimo, não dá pra fazer com ele. Rodolfo tá nervoso. Ai, tem coragem. Você se abre, menino. It's deep. Oh, no, it's hot. Hey. How they bring the dogs here?
Oh, não. Ai, tem um tronco aqui. É, ele fala ali na placa pra tomar cuidado pra não mergulhar. Ele fala ali, watch out the tronco. The tronco! The tronco aqui, ó. Sonho, Rai. Sonho, Rai. Aqui, ó. Nessa parte aqui, ó. Yeah, vamos parar, Record that. Parar de ré? Sim. O cara vai parar de ré, mano. Quero ver. Espetou, alinhou. Caraca! Fatiou. Passou. Guardando. Para tudo, ô fola. Faz que nem eu, faz que nem eu. Mortal pra trás. A louca dos gatos aí, ó. Chegando pós-Springs. 22-32. See you guys tomorrow. Chica? Onde está tu quarto, Chica? Aqui. Abra cadabra. E o nosso tá cerrado. Vamos na casa do Dolfo. Vamos na casa do Dolfo. Vou de casa. Vou de casa. Bem-vindo ao nosso. Pô, não vai me oferecer nada pra beber, cara? Cara, não tem como abrir esse chaveamento. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Colherzito, colherzito. Tem que tomar pro mundo, porque não dá pra abrir, cara. Tem abridor? Não. Deve ter aqui um abridor. Não achei. Vamos abrir esse aqui mesmo. Acho que vai. Vai aqui. Blue Moon Mango. Dá uma olhada, dá uma olhada. Nosso vlog. Vlog. Ali tem café. Tá dormindo. Cadê será a corona? Será que se pediram um trago? Another outra casa. Another house. Rússia. Enterrada. Mirror maze. Ali, japonês ali, ó. Coberto. Cobre, japonês. Bom? Mangos, tropical the café. Escape game. Oh, like the escape. Pô, parece game. Enorme aquilo ali. O Mangos a gente foi lá em Miami, né? DJ. Não, a gente não chegou aí. Blowjob. Walgreens. Walgreens. Let's do a tattoo. Fala assim pro Rodolfo. O quê? Tattoo. Let's do a Mickey Mouse. Bom, bom. Vamos Mickey Mouse. Ratatouille. International Drive. O que aconteceu com a casa aí, Rodolfo? Saiu furacão. Furacão, né, mano? Furacão de
museu de ciência. Lembra? É, ai, Deus meu. Lembra daquilo? Aleixo está concentrado. Liga, liga a espada aí, porra. Vai morrer, vai morrer. Pô, mas tá boa aqui, ó, à esquerda. Aqui com a Aliacinha comendo panquecas. Eu já estraguei o prato. Olha o cara aí, ó, meu irmão, tirando fotinha do breakfast. Tá feliz? Tá feliz? Tá feliz? Ali tá feliz. Ah, caiu. Chegamos em La Playa. Fala agora, fala agora. Tá cantando. Ah, na câmera não quer falar. Isso é o Globo no Morro. É, aí, Rodolfo. Na câmera não quer falar que tá frio. Into the beach and we look on this beautiful day. It was a chilly day, so disappointed. So Hansito buy the most expensive. Oh, so today the dumpling of the day was me again. Quero uma carne. Tem que aparecer também.
Como é que tá o clima amanhã? Clima de montanha. Em Petrópolis. Só o menu, né? O menuzinho. Ninguém quer vir atender a gente. Pior do que hoje. Where are you going? Vai atrás. Sorriso aí, Rodolfo. Hã? Tá frio. Tom, você nunca filma. Toma aí. Toma um pouquinho. O que? You wanna take... O que que é? Tá gravando. Tá gravando, gravado. Tá gravando ainda? Tá gravando. Oi, Hansinho. Oi. Let's go.